Fica assim, morde a mão dela aí embora. Vai, morde a mão dela embora, morde. Vai de tiro nela, pode bater. Aí, dá um tiro aí, nela, fica com a arma aqui. Puxa uma pra você, puxa uma pra cá. Puxa uma pra cá, morde ela. Puxa uma pra você, cara, de ser forte. Vai, isso, vai, puxa aí. Puxa, vai. Pega de peito, não. Pega de peito, não. Bora. Vai, puxa pro peito. Morde ela, morde. Vai, morde. Vai, arma.